Ótimo. Tá, tem certeza que você quer ficar aí? Eles dão bebida pros outros. Depois... A minha cama é ali, ó. Então você quer ir pra sua cama ou fica aí? Dai, escuta minha. Responde, Dai. Hein, Dai, responde. Escuta. Ô, Dai, se você quer ficar aí, você responde. Responde, você quer ficar aqui? Papo sério, se ela não responder, você sai, nego. Você quer ficar aqui, amigo?